E aí, galera? Joinha com vocês? Hoje irei mostrar a vocês como descobrir qualquer código das cartas. Ou seja, as cartas que vocês têm. Digamos que vocês têm as cartas, fica doido querendo saber qual é o código dela e não sabe. Então hoje irei mostrar qual o procedimento para descobrir os códigos das suas cartas, ok? Eu vou usar essa carta aqui, ó. Essa planta aqui como referência, mas isso serve para qualquer carta, ok? Vamos botar o valor que vocês têm. A minha aqui tem 740. Tem 740 cartas dessa. Então vamos lá botar o valor que eu tenho, que é essa. Dá um scan. Isso aqui é o mesmo procedimento para qualquer tipo de carta, não seja importa qual carta que é e a quantidade de cartas que você tem, é o mesmo procedimento. Vocês abre aqui, muito resultado ainda, ameniza de novo. Vamos lá tentar botar essa carta lá que ela não tá querendo ir, mas ela vai. Deixa eu dar dois cliques nela aqui pra ela ir mais rápida. Isso foi. Vamos lá. 739 agora. Bingo, já apareceu já. Dois resultados. É isso aí, galera. Tem que aparecer dois resultados para dar certo, senão não funciona. Você examiniza aqui, aperta no filter. Aperta no donor. Vocês podem até botar essa carta aqui se querer. Pode botar ela aqui de volta aqui. É só para fazer esse procedimento. Vejamos que ó, aumentou 740. Então, esse aqui o resultado aqui não é verdadeiro. Então, vocês apaga ele e deixa aqui o 740 e aperta aqui no verdinho aqui no lápis aqui, ó. Bem aqui em memória, na memória lista. Bem, agora vamos ver onde que está esse código. Onde está esse código? Tá vendo aqui, ó, DWBF. O código dessa carta tá na quarta aqui, ó. Você contando aqui pra cima tá na, ó, primeira, segunda, terceira e a quarta. Aí vocês podem contar que com certeza vai estar lá o código dessa carta. Ó, segunda, a terceira e a quarta. Bingo. É essa aqui, ó. O código dessa carta aqui, ó. Aqui, ó. 741. Pra ter certeza se não é, não é, vamos lá, eu vou DD ela na lista. Só pra confirmar, vou botar ela no, na lista do Game Hack. Vou dar uma voltada. E vou criar uma carta aqui qualquer. Vou criar uma carta. 1755. 1755 é um espelho. É aquela torre. Aquela torre lá do torneio é ela. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Aqui ela. 1755 é ela. Ok? Agora vamos apertar em Done aqui. E vamos fazer a planta agora. Vamos lá confirmar o código da planta. Vou ter certeza que é 741. Era para ter entrado direto lá nos moços de planta aqui para ficar mais fácil aqui.
planta. Vamos lá procurar a carta planta. Aqui é só para confirmar, galerinha, que aquele código lá é verdadeiro. É, não tem erro. Só para confirmar só. Só para confirmar ela. Cadê você, carta planta? Aqui, ó. Vejamos que eu não tenho nenhuma carta. Não tem. Então vamos lá. Como é o procedimento? O código era 741, né? Vamos lá então confirmar agora. 741. Vamos lá. Dá um modificar aqui. Vamos lá, galera. Acho que vou ter que dar dois cliques aqui. Ó, viu lá? 741, viu, galerinha? Então é isso aí, galerinha. Vou ficar por aqui. E fui, até mais.